Você é bem estranho. E agora tá peludinho, porque tá fio, tá todo peludinho, estranho. E esse ser aqui? Esse cachorro. Bem-vindo à Casa dos Bichos. Temos um novo companheiro. Ai, que tá ali! Como tá lindo! Olá! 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 Pirata chegou aqui em casa. Pirata é um cavalo campeiro. Pega lá pra nós uma... Ah, isso mesmo. Ah, seu danado. Ele é um potro de 1 ano. Tudo é novidade pra ele ainda. Tudo é novidade, fala. É tudo novidade, tio. Tudo novidade, fala. É tudo novidade. Bom, nós vamos começar essa história aqui contando a história do pirata. Pirata é um cavalo campeiro, chamado de... Eles chamam de o marchador das araucárias. Tá vendo esse nariz proeminente aqui, essa parte aqui? Me lembra muito aquilo que a gente herdou dos cavalos andaluz, dos lusitanos, cavalos... portugueses, espanhóis, que vieram para cá, para o Brasil, e que serviam, muitos cavalos serviam, essas tropas que vieram, para os tropeiros que faziam todo o transporte, atravessando ali para o Paraná, Santa Catarina, até chegar em São Paulo, Sorocaba, que era a rota dos tropeiros. E esses cavalos, né, teve a Guerra do Paraguai, não sei o quê, esses cavalos foram meio que muitos esquecidos ali, e cavalos que têm essa genética da marcha. E a marcha é um andar maravilhoso. Vamos começar mostrando o que é a marcha. Eu fui num evento agora da Expo Inter, que é o maior do mundo nesse segmento agropecuário, e lá estavam competindo os marchadores. Então, se liga só, que bonita apresentação. E foi lá que eu reencontrei, e depois eu conto novamente, vou lembrar vocês como eu conheci a primeira vez essa raça, que eu fui gravar a raça campeira, mas vamos dar uma olhada primeiro na Expo Inter, essa competição que teve lá. Cadê? 001. Ei, pirata. Temos o prazer de estar aqui com a gente na pista, o Richard, essa pessoa maravilhosa, também criador de cavalo campeiro, que para nós é um prazer muito grande, Richard. Fiquei aqui com a gente aqui, ó. É só a frente aqui. Aqui, ó. Ô, seu Richard. Aí um abraço, tá aí ele. Esse potro tubiano gateado é de propriedade do seu Richard. Muito obrigado. Obrigado a todos os competidores, aos criadores, seu Paulo. Aqui trouxe um potro maravilhoso. E foi lá da Expo Inter que a gente acabou trazendo, que já tava, eu já tinha feito negócio com o proprietário, o criador do Pirata. Pirata é um potro campeão, mano. Potro campeão, e o criador realmente fez questão que eu ficasse com ele. Como que eu conheci a raça campeira? Estamos na nossa playlist agro, falando de raça de cavalo. Eu não vou falar nada. Eu vou pedir um like só, porque eu vou começar ao contrário do que sempre, eu vou começar montando no bicho, porque esse é o grande diferencial dessa raça aqui. A gente conheceu, vocês viram aí como foi na a gravação, e a gente conheceu a raça, não conhecia, e conhecemos nesse dia que a gente foi gravar. Por que que tá essa confusão aqui? E a gente vai ter que entender o que que vai acontecer aqui na nossa casa. Porque esses dois já se pegaram. Na verdade, culpa sua, seu branquelo. Ai, não me morde. Oh! Eu sei que você tá ligado nele. Deu uma maior confusão esses dias porque o Aladim escapou. Na verdade, quem ouviu foi aquela moça que tá ali. Nosso quarto fica ali. E a Lúcia escutou uma confusão.
O Aladim escapou e veio pra cima. E veio pra cima do pirata. E foi uma baita confusão. Não põe ele pra correr não, mano. Vem, vem. Ei. O que é aqui? Ai, vocês já viram que vai dar, né? Não vai dar bom isso. E ele é bonzinho. Vamos mostrar como foi a vinda dele pra cá desde o começo. E o pirata dando um pouquinho de trabalho pra entrar no carroção. Pra onde vai o pirata? Pra São Paulo. São Paulo. Boa viagem. Ei, pirata. Cadê você? Aparece aí pra galera. Dá um oi. Aê, moleque. Na verdade, o problema é o Aladim, não é esse cara. É que ele veio, o Aladim arrebentou essa porta aqui, ó. Tá vendo? O Aladim tava aqui e veio pra cima. E veio pra cima do pirata. Confusão total, né, pirata? Eu vou dizer uma coisa. A dificuldade que é, eu não quero causar problemas, mas a verdade é que nós vamos ter que tomar uma decisão com relação ao Aladim. Talvez encontrar uma pessoa pra ele, porque... Meu... O Aladim dificulta a gente montar. A gente já com veterinários que vieram aqui, ele já coiciou o veterinário. Eu não sei o que acontece com esse cavalo, cara. A gente vai ter que isolar ele aqui dessa área, porque essa área aqui eu quero trabalhar. Nós vamos fazer Doma Índia, vamos ter que trabalhar o pirata. Complicado isso. Pra fechar. Você trouxe o vermífugo? Você quer ficar com vermes? Você quer ficar com vermes? Não quer. Você tem que ser bem cuidado. Eita! Que gostoso, papai! Que gostoso que é esse aqui, papai! Equitra Gold, antihelmíntico para aqueles parasitos, endoparasitos que o seu cavalo... Você não quer que seu cavalo desenvolva, não é verdade? Então, Biofarm, a gente sabe que funciona, é o que a gente usa aqui em casa. Se você tem um ara, se tem um único cavalo, não importa. Você precisa saber que o teu cavalo regularmente está protegido através, né, do uso de Equitra. Antihelmíntico de amplo espectro para equídeos. Isso aqui tem invermectina, tá? Muito bom, funciona mesmo. Complicado, viu, Baladinho? Já é um cavalo. Uma tristeza. Velho já, né? um cavalo velho, um cavalo cheio que cheio de... Por isso que a gente tem que começar a vida do cavalo do jeito certo. Você vê, um cavalo que não passa por uma doma, não cria traumas, né? Você cria traumas no cavalo, é pro resto da vida, cara. Que nem uma criança, porque ninguém é você, por exemplo. Ó, como você ficou traumatizado das coisas que você passou. Né? Graças a Deus eu me traumatizei, né? Mas ainda bem, o que você fez? A gente encontrou alguém, né, pra poder... Pra domar. Pra domar você, pra deixar você tranquilo, não sei o quê. Bonzinho. A gente pediu um like já, não? Então mete like pra nós! Mete um like, se você não der um like, o seu dedo vai ficar com fungos e com bactérias. Protozoários. E protozoários. Cheiroso, cheiroso, papai, cheiroso. É isso aí, meu. Eu quero você forte, bonitão, maravilhoso, maravilhoides. Maravilhoides, eu quero você. E você, baixinho? Deixa ele correr um pouco agora. Deixa ele correr um pouco, eu vou deixar aqui, ó, tá? Vai isso aqui, ó. Vou deixar aqui, beleza? Beleza?